Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Roberta Weber, eu sou stylist do Still The Look e a convite da Americanas.com eu vim contar pra vocês as 5 principais tendências do outono inverno 2019. Mas antes de eu dar todas as dicas, se inscreva aqui no canal pra ficar por dentro de tudo que acontece em moda e beleza em vídeos como esse. Tendência número 1 da temporada é a moda utilitária. O que é moda utilitária? Moda utilitária é uma moda prática, confortável, é uma moda útil mesmo. Pra mulher que tá sempre trabalhando, sempre indo de um lado pro outro, caminha bastante. E vamos falar de forma mais prática, o que que é? Lembra aquela calça cargo, anos 90, que a gente usava com vários bolsos? Então, ela tá de volta naqueles tons caqui, tom verde, oliva, marrom, tons terrosos, bem essa cartelinha de cores que a gente lembra, mas ela vem um pouco atualizada, então ela tem menos bolsos, ela fica mais incrível na silhueta, ela equilibra mais, e também além da calça cargo, que seria talvez a peça mais relevante, a gente tem as parkas, que são lindas e confortáveis, mais larguinhas, tem uma coisa meio militar. A gente tem os macacões com vários bolsos. Tudo que tiver esse tipo de detalhe tem uma pegada utilitária. Pra usar uma utilitária, uma cara bem 2019, eu sugiro peças mais leves e românticas. Então mistura com renda, com peças artesanais, dá um pouquinho de cor. Acho que misturar o leve com o pesado do utilitário é a forma mais interessante. Tendência número 2, que eu vou contar pra vocês, é a moda western. Sabe aquela coisa meio faroeste mesmo? É faroeste cowboy urbano. A gente vai trazer essa tendência pra vida real. A forma talvez mais interessante seja as botas de cowboy, que são super confortáveis e estilosas e ficam lindas com looks na cidade. Então usem com vestidinhos, com peças florais, misturem com estampas divertidas. Dá pra usar também com uma calça jeans, com um moletom ou um blusão mais larguinho. Além disso, a gente tem os cintos decorados com fivelas bem marcadas, que são melhor amigo da calça jeans e camiseta. Então, invista nos cintos que tem essas fivelas com essa pegada mais cowboy. Invista em camisas, então tudo que é jeans também tem a ver. Jeans bordado, jeans com detalhes. E, por último, mas o mais legal na minha opinião, as franjas. Apostem muito em peças com franjas que dão bastante movimento, que são ótimas pra usar no dia a dia e adicionar um pouquinho de estilo e charme pros looks mais básicos. Esse é o número 3 que eu vou falar pra vocês, é a moda neon. Sabe a caneta marca-texto que a gente usava no colégio, na faculdade, pra marcar mesmo assim as palavras importantes que a gente tinha que decorar? Então, a gente vai pegar essa moda, essa cor, essa cartela de pink, amarelo, verde e limão e vai colocar ela, brincar um pouquinho com essas cores nos nossos looks. Essa moda, ela vem dos anos 80. Lembra das roupas esportivas? Aquelas leggings, tops, bem coloridões? Que até hoje ainda são comuns na moda esportiva, vamos trazer pra cidade. A forma que eu acho mais interessante de usar é misturando com alfaiataria. Então usem com blazer, usem com calça social, com tons mais neutros, então tons de bege fica interessante, tons escuros ficam interessantes, contrastando e dando um equilíbrio. A moda neon, ela deixa peças sérias menos formais e deixa o neon, que é um pouquinho mais exagerado, ela dá uma quebradinha com as peças mais sérias. Esse é o truque. Mas, se você é mais divertida e gosta de chamar atenção mesmo, tá certíssima, e pode usar o look dos pés à cabeça mesmo. Vestido neon com tênis, por exemplo, é incrível. Joga uma jaqueta jeans por cima. Quero falar uma coisinha só de tendências, que eu tô contando pra vocês, as 5 principais tendências. É importante lembrar que tendência é um guia, mas ela não é uma regra. Então vocês vejam o que é relevante, que vocês gostam, que tem a ver com o seu gosto, e aí vocês usam e arrasem, roubam todos os looks no americanas.com, como a gente tá fazendo aqui. Mas lembrem disso, não é regras, a gente não tá ditando nada, é o que vocês gostam. Vocês têm informação, vocês usem ela como vocês quiserem, eu espero que vocês usem da melhor forma. Mas continuando agora ao penúltima tendência, número 4, é uma mais selvagem. É a oncinha. Eu brinco que a oncinha já virou até neutra, porque é uma estampa fácil de combinar. Mas, vamos aos poucos? Eu acho interessante apostar em acessórios. Então assim, sapato de oncinha, cinto de oncinha, pega uma roupa bem neutra, um look monocromático de uma cor só, usa com uma calça jeans, usa com uma calça preta, com uma calça bege, coloca o cinto, coloca um elemento interessante de onça, com essa moda bem animal print mesmo. E outra forma legal, e é a mais, vamos dizer, que a gente viu nas passarelas, é a oncinha da cabeça aos pés. Então se você é um pouco mais ousada, usar um vestido de oncinha com uma botinha de oncinha é legal, e não precisa ser igual a padronagem, viu? Pode ser oncinhas um pouquinho diferentes, e ainda assim funciona.
funciona. E aí, se achar que tá muito estranho, muito ousado, usa a terceira peça. Então, joga uma jaquetinha de couro por cima, joga um colete por cima. Que é uma forma de arrasar, apostar bem fashion, bem charmosa, com os looks bem fáceis pra esse inverno. E aí, terminando com o número 5, que daí essa realmente, esqueçam a descrição. É pra brilhar muito, a gente quer que arrase, brilhos. A gente tá falando de paetês, de strass, tudo que reluzir, a gente gosta. Então, como usar de novo? Vamos quebrar a moda um pouquinho mais ousada com coisas mais básicas. Então, usa uma camiseta basiquinha com uma calça toda de paetê, com um salto pra sair de noite. É incrível. Usa uma camiseta, um moletom. Eu adoro usar, por exemplo, um moletom de capuz mesmo, bem simples, com um brincão de strass. Misturar elementos, brincar. É importante lembrar que a moda é pra se divertir. Então, usem o estilo de vocês da forma que vocês acham mais legal, mais interessante. E vocês podem roubar todos esses looks aqui no americanas.com. Então, assim, não tem nem desculpa pra não tentar. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Inclusive, se gostaram, curtam esse vídeo, ativem as notificações, se inscrevam no canal e comentem aqui embaixo os perfis de vocês, o que vocês estão usando, o que vocês não usaram ainda. Todos os links com os produtos que a gente mostrou vão estar aqui disponíveis pra vocês roubarem. E é isso. Muito obrigada. A gente amou o convite. Beijos. E até a próxima!